Abre a casinha quando quiser ficar. Mais devagar, abre a casinha. Abre a casinha. Meu Deus! Deixa eu ir. Abre a casinha. Vou passar à frente. Abre a casa. Epá, passou à minha frente este macaco. Este vala, este Chico vala. Não, olha para a frente, sempre para a frente, já te passei outra vez. Oh, Chico vala. O Chico vala. O Chico vala. Vai, anda mais, vai, boa. Vai para aqui. Vai, vai. Vai, segue. Anda. Vá lá, Chiquinho vala. Agora é que é preciso, agora é preciso ir depressa. Por aqui. Vai. Oh, olha o Chico vala outra vez. Olha o Chico vala outra vez. Lá vai ele. Já me passou. Dá para a frente, olha para a frente. Então, olha o Chico vala. Thank you.